Nzambe asalaki mobalie Amonaki ete zalaki malamute Asalelaki ye mwasi Mosungi pe mosalisi na ye Ye wala bengi ewa ye Po azala na ye kino liwa Natango mpasi mpe na bisengo Nzambe libala e na kimia esengo na libala oyo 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 e Nzambe libala e libala o libala re Katina libale mikakatane ya kandebele mobalilinga kamwasi na yo lokola ya waloba na edenie mobali akotika baboti baye mwasi pe lokola e bakosanga na bakokoma se moto moko tala esengo na libala na bango oyo he Libala e, esengo na bango, esengo na libala ngo, oyo ye ye, ah libala e, libala e, libala e. Yeba ke loko yo libala ehe Mwana boye bimpe boyo kanyi Mama linga mobali yawe aponeli yo Papa pelinga mwasi oyo e Olinga mpe boyo kanyi Ezala ha kati na libala na bino ae ae Bande ko bako kise mokano na Nzambe na libala e Esengo na bango Na kusenga na Nzambe O bambola bango Kati na libala Libota babo kiloba kochola yo Ya yo elikia sena lusambo Yebate mikakatano hoe kuzanga tena libala Bolingo e bomba kanyos hey, bolingo e bolingo e zipa kanyos hey, bolingo Zala na pasyo se Yandako e bimali bandate Bolingo e bomba kanyos Bolingo e zipa kanyos Zala na pasyo se Yandako e bimali bandate Bolingo e bomba kanyos Bolingo ezi pa kanyoso Zala na pasyose Yandako ebi malibandate Ibala ya bana na Nzambe Ezali kokota bango na bapa Tala ndenge bazali kongala Ebele bazali kobalisa bana na bango pona mbongo Sinde koyeba Mosolo ekoki kosombe esengo na libala te Esengo bobele Nzambe mutapesaka yango Batoto ba mungu Pole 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 tutafika Yahweh, you're my daddy, I'm a Jesus.
Deus, neste momento estamos aqui
A doua față îi vemos aqui assistir este evento de casamento. E chegou o momento para alimentar a juntar. E por isso pedimos a Senhora Deus, nos assiste. Eu, meu servo, o escolhido, sou um médico. E por isso quero um crente fiel dentro da sua igreja. A fidelidade é a aplicação de olhos. Será que eu sou o marido fiel? Será que eu sou a esposa fiel? Aquilo que eu quero tentar pedir. Nós ouvimos também aí, no fundo, até o Efésio que ele disse que não. Não. É como também a mulher. Não pode bater a mulher. Só pode conversar, aconselhar. Vai tirar aquela bota aí, ah, bater. Conferir aqui. Eu perguntei, ah, o que é que se passa? Ah, é meu marido. A minha esposa foi, tirou e atendeu. Então, a primeira palavra, oh, meu bebê, ah, pronto. Afinal, quando o marido sair, ele está de banho, é moca. Tem que ser diálogo na mesa, conversando, arranjando o que está torto. Pode arrancar. Moisés, o bem o vale, a cobeca Moisés, mostra ali um bundate, cobeca. Mas só que ele caminhou ali, com Wanda, com Tala Yango, com Bungisa. Mesa, exatamente quando colhia no Fufu. Mas mesa, exatamente com Wanda, só que ele caminhou bebê, com Bungisa. Seria o marido fiel. Esperando a esposa de Israel. Devemos ser fiel em tudo. Dentro da palavra de Deus, devemos ser fiel, cumprir os mandamentos de Deus, cumprir os mandamentos da igreja. É assim que vamos avançando, é assim que vamos ser amados perante o eterno Deus. Casamento não é outra coisa, mas é uma recomendação própria do Eterno Deus. Esta pregação, e ele próprio, o Eterno Deus, continue a pregar nos nossos corações. Aleluia! Vem, Eterno Deus, em teu santo nome. Bendito tu, Eterno nosso Deus, estamos agradecendo-te por quanto acabamos de ouvir e a igreja acabamos de ouvir a tua palavra, que nós os homens sejamos fiéis diante das nossas mulheres, assim também como as mulheres que sejam fiel diante dos seus homens. Eterno nosso Deus, é muito difícil para nós, como homens, estar na face da terra, porque o Satanás continua a puxar-nos, a enganar-nos, a ter a inteligência, para que nos guie e melhor possa mais nos apacentar esta palavra. Ou então nos alertarem nesta mensagem, ou foram gravados de Deus. Em teu nome santo,
en ces délires et en ces sèches. Alléluia. Hey, hey.
Chamase Roberto Lugulu Munzila da Silva. Ele é filho do Fernando da Silva e da Maria Mbengi Munzila. Dentro da igreja, ele é membro com o cargo do discípulo. Está a desempenhar as funções aqui na nossa paróquia, ou nesta paróquia de Palanca. Mandamos levantar a noiva. A noiva chama-se Cundi Bibiana Domingos Miguel. Ela é filha de Kipulu Vumuku e de Mpambo Diazola. Ela é membro da nossa igreja, precisamente está aqui na nossa paróquia e na seção Providência. Eu estou bastante alegre de ver e recebê-los. Eu creio que o nosso interno Deus também, já que acabou de nos oferecer este dia. Pelo que pergunto a toda a Assembleia cá presente, como os irmãos queremos recebê-los? Muito obrigado, irmãos. Podem sentar. Senhor Roberto Lugulu Munzila da Silva, viu a sua esposa, a senhora Cundi Bibiana Domingos Miguel? Sim, senhor. Quer que seja... Sim, senhor. Sim, senhor. Quer que a senhora Cundi Bibiana Domingos Miguel seja unida a si no Eterno Deus e seja consigo uma só carne. Continuará a amar a senhora Cundi Bibiana Domingos Miguel, sua esposa, em todos os momentos, nas aflições e nas tribulações. Miguel, viu o seu esposo, o senhor Roberto Lugulu Munzila da Silva? Sim, senhor. Que seja seu esposo no Eterno Deus? Sim, senhor. Quer que o senhor Roberto Lugulu Munzila da Silva seja unido assim no Eterno Deus e seja consigo uma só carne? Sim, senhor. Continuará a amar o senhor Roberto Lugulu Munzila da Silva, seu esposo, em todos os momentos, nas aflições e nas tribulações? Sim, senhor. Por isso, o senhor Roberto Lugulu Munzila da Silva e a senhora Cundi Bibiana Domingos Miguel estão aqui perante, presentes para testemunhar a sua união conjugal perante o Eterno Deus e o seu povo. Aleluia!
Senhora Conde Bibiana Domingos Miguel, veio o seu esposo, o senhor Roberto Lubulo Munzila da Silva. Sim, senhor. Quer que seja o seu esposo no eterno Deus. Sim, senhor. Quer que o senhor Roberto Lubulo Munzila da Silva seja unido a si no eterno Deus e seja consigo uma só carne. Sim, senhor. Continuará a amar o senhor Roberto Lubulo Munzila da Silva, seu esposo, em todos os momentos, nas aflições e nas tribulações. Sim, senhor. Senhor Roberto Lubulo Munzila da Silva, viu a sua esposa, a senhora Cundi Bibiana Domingos Miguel? Sim, senhor. Quer que seja a sua esposa no eterno Deus? Sim, senhor. Quer que a senhora Cundi Bibiana Domingos Miguel seja unida assim no eterno Deus, que seja consigo uma só carne? Sim, senhor. Continuará a amar a senhora Cundi Bibiana Domingos Miguel, sua esposa, em todos os momentos, nas aflições e nas tribulações? Sim, senhor. Pois, desde o princípio do mundo, o eterno Deus criou o homem e a mulher. Por isso, ambos deixarão os seus pais e viverão juntos para que sejam uma só carne. Aleluia! Thank you.
Deus Santo, sabemos que o casamento foi instituído por ti desde o princípio, porque já tinhas dito que o homem deixará o seu pai e a sua mãe e juntar-se-á com a sua esposa e ambos serão uma só carne. Por isso, eterno Deus, essas que estão neste lugar santo, diante de ti e de várias testemunhas para a tua união, a fim que se torne uma só carne, conforme a tua palavra. Eterno Deus Criador, queira que o faça também para eles em teu nome santo. Com a tua graça, queira abençoá-los em toda a sua vida, dê-lhes um bom rendimento nos seus afazeres e queira que o fruto do seu ventre seja abençoado em teu nome. Queira eterno abençoar o casamento deles e protegê-los até ao fim das suas vidas. Que assim seja em teu nome santo. Desde já não são mais dois, mas uma só carne. Que assim seja em nome do eterno Deus. Aleluia. Amém.